Download the code from codigive.com. Link in description. Atmel Dev Full Stack Desenvolvimento Refere CI Professional Quo Possui Habilidades Completas M Desenvolvimento Web A Brangendo Tanto O Front End Quanto O Back End O Termo Atmel Desteca I Important CI De Linguagem De Marca O Para A Estrutura O De Contidu Na Web Sendo Fundamental Para O Desenvolvimento De Interface De Usuarial Desenvolvedor Full Stack Versatile Capaz de trabalhar em todas as camadas de uma aplica o desti a cria o de interfaces interativas e responsivas at a implementa o de lógica de servidor e manipula o de banco de dados. Este profissional div dominar diversas tecnologias e linguagens comox, JavaScript e frameworks modernos, all deter conhecimento em servidores e bancos de dados. A capacidade de integrar diferentes partes de sistema resolver problemas de forma eficaz torna o desenvolvedor full stack uma PHVM equipes de desenvolvimento, contribuindo para a cria o de aplique web completas e funcionais.